Italiana, já sabe. Francesa. Portuguesa. Argentina. Muito barulho, não faz porra nenhuma. Colombiana. Aqui travou. Pronto. Tem uma carta? Mostra para todo mundo. Tem uma carta? Não? E essa? E essa aí? E alguma dele? Espera, aqui não vou ver se está errado. Ah, espera, aqui tem só uma na minha mão esquerda. Yeah.